Olá, bom dia. Eu sou o Jorge Sá, estrategista de investimentos do Banco Safra. E este é o Morning Call desta segunda-feira, 13 de setembro. A preocupação com a inflação e as incertezas políticas deram um tom dos negócios nos últimos dias, levando o Ibovespa a acumular uma queda de mais de 2% na semana passada. Em relação ao avanço dos preços no Brasil, a previsão do Safra é que o IPCA tenha mais um forte avanço em setembro, mas comece a arrefecer em seguida. Ainda assim, com a surpresa da última semana e o aumento da cobrança extra nas contas de luz, o nosso cenário base foi revisado para cima. O IPCA deve fechar 2021 com alta de 8% e 2022 com 3,7%. Vamos abordar este tema na próxima edição do Safra Weekly, que você pode acompanhar para conferir mais detalhes. Um lado mais positivo na agenda econômica da última semana foi o desempenho do varejo, que atingiu o maior nível da série histórica do IBGE. O volume de vendas no país cresceu 1,2% em julho, em comparação com junho, resultado melhor do que o esperado. O Ibovespa encerrou a sexta-feira em queda de 0,93% aos 114.286 pontos. Já o dólar comercial fechou o dia em alta de 0,82%, cotado a R$ 5,27. No exterior, a perspectiva de retirada de estímulos seguiu pesando sobre os mercados dos Estados Unidos e da Europa. Assim, os ganhos ficaram por conta das principais bolsas asiáticas. Os destaques vieram da China, diante do alívio nas tensões com a Casa Branca, e do Japão, onde há otimismo com a possibilidade de mais estímulos fiscais. Na agenda desta semana, o principal número previsto é a inflação medida pelo CPI dos Estados Unidos, que será conhecida amanhã e pode mexer com a expectativa dos investidores para a política monetária por lá. Ainda estaremos atentos nos próximos dias a dados de produção e consumo referentes às maiores economias do mundo. Internamente, o destaque é o desempenho do setor de serviços no mês de julho, que também será divulgado amanhã. Já em Brasília, os investidores devem monitorar votações em comissões do Senado e da Câmara do programa BR do Mar e da reforma administrativa. Esses foram os principais destaques do Morning Call do Safra de hoje. Tenha uma ótima semana, bons negócios e até amanhã.